Guaraú. Mais um vídeo de Guaraú aí. Felipe. As casas lá em cima. O som do mar. Olha o Guaraú. Olha o passarinho. Que legal. Ei. Aí, moço. Caramba. Imensidão de Deus é tremendo. Olha uma ilha lá na frente. Aqui uma... Essas pedras aqui, vamos andar sobre elas. Sempre lugar para andar. Privilegiado ali em cima. Maravilha de Deus. Vale a pena conhecer. Guaraú, Peruíbe, paraíso na terra.